Minecraft, mas eu só posso mentir. E olha só, pessoal, tá chovendo. Nossa, tá cheio de flor aqui no chão. Eu não aguento essas flores. Eu não quero que você deixe o like nem se inscreva no canal. Eu não quero, hein. Eu duvido você deixar o like e se inscrever. Olha só, um chinelo. E aí, chinelo, como é que você tá? E olha só, pessoal, o Lula Molusco. E aí, Lula Molusco, como é que você tá, Patrick? Cadê o Bob Esponja? E olha só, uma fonte de chocolate. Vamos nadar no chocolate. E olha só, pessoal, um fogão. Vamos pegar esse fogão aqui porque tá muito escuro aqui, tá de noite. Pessoal, olha só, um elefante. Socorro! O elefante tá pegando água. Eu duvido você comentar o seu nome.